Olá, sejam bem-vindos a mais uma entrevista com os aprovados do Estratégia Carreira Jurídica. Hoje nós vamos conversar com o Guilherme Fernandes, que foi aprovado em primeiro lugar para procurador estadual da PGE Sergipe. Guilherme, meus parabéns. Seja muito bem-vindo. Obrigado. Se apresente para nós, por favor. Sou Guilherme Fernandes, sou de Brasília, tenho 28 anos e passei para o cargo de procurador do estado de Sergipe. Você é novo, Guilherme? Sim. E já está nesse cargo, nessa posição, tenho certeza que não veio de graça, foi com muito estudo, muito esforço e com estratégia. E se hoje você está aqui é porque você veio para o Baile dos Primeiros. Sim. Mas vamos entender primeiro o que te fez chegar até aqui. Conta pra gente como que era a sua rotina de estudos, Guilherme. Em que ano você começou? Como que foi evoluindo essa rotina de estudos, o ciclo de estudos? Sim, eu formei em 2018 e logo depois já comecei a estudar para carreiras jurídicas, especificamente para procuradoria. E no início eu trabalhava, na verdade sim, durante todo o período eu trabalhei e estudei no escritório de advocacia. E desde o início eu fui estudando, seguindo as horas líquidas, seguindo um ciclo de estudos. No começo era mais difícil, né? As horas líquidas não eram tão altas. E depois eu fui aumentando progressivamente até chegar numa rotina de estudos assim, que dava para conciliar os dois e dava para ser competitivo. E é isso, né, Guilherme? É normal que o concurseiro vá se entendendo e vá melhorando, né, a própria rotina, entendendo o que cabe, né, melhor para si. E dentro disso, o Estratégia tem diversos materiais e ferramentas, né, para se adaptar melhor ao estilo de cada um. Você tinha assinatura vitalícia, então quais as ferramentas que você utilizava no seu dia a dia? Principalmente eu estudava por PDFs, me adaptei bastante por esse tipo de material, mas eu também utilizava as videoaulas e principalmente também as videoaulas do YouTube, que são de graça, mas eu utilizava bastante porque eu ouvia enquanto eu dirigia, enquanto eu fazia outras coisas, em segundo plano. E além disso eu usei rodadas, estudei por rodadas estratégicas e também ouvia os podcasts do Estratégia e usei também o sistema de questões. Muito bom. E o estudo para a carreira jurídica, ele é bastante específico porque ele tem a primeira, a segunda e a terceira fase. Detalhe para a gente, né, como que era esse seu preparo para a primeira fase, o que você adicionava para a segunda e na terceira, né, que é a fase oral? Bem, na primeira fase, o que eu prezava muito era pelo volume de estudos. Então, o máximo de informação que eu poderia ler, de forma que quando eu estivesse na prova, eu conseguisse acessar aquele conteúdo que estava ali no subconsciente, né? E já na segunda fase, eu já focava mais nas coisas específicas, principalmente em jurisprudências e nas matérias principais, constitucional, administrativa. Eu reduzia mais a leitura de lei, porque geralmente você tem acesso na prova, e focava mais na jurisprudência, súmulas, que você não ia ter acesso na prova. Para a preparação da prova oral, eu treinava bastante e também dava foco na jurisprudência, que também é muito importante na prova oral. E outro ponto importante é o relacionamento com os professores, né? Tanto técnico quanto emocional. Como que foi essa troca com os professores do Estratégia? Bem, eu conheci, tive a oportunidade de conhecer eles no curso de prova oral que eu fiz aqui para a PGM Porto Alegre. E sempre que eu tirava dúvidas, tanto pelo Instagram quanto pelo fórum de dúvidas que tem dentro da plataforma, sempre fui bem atendido, sempre tiraram minhas dúvidas, tanto em questão de conteúdo quanto conselhos mesmo sobre os concursos. Muito bom. É um acompanhamento completo. Sim, com certeza. E a sua reta final, hein? Como que era a sua reta final, aquela última semana que antecedia o dia da prova? Bem, eu fazia uma programação reversa antes de começar, e de forma que às 24 horas, eu fui, ao longo do meu estudo, eu fui fazendo um documento em que eu colocava o máximo de conteúdo que seja meio decoreba. Então, eu li esse documento 24 horas antes, e nos dias também anteriores, eu ia vendo as matérias mais importantes que eu tinha maior dificuldade para ficar mais próximo da prova. Muito bom. E agora a execução de prova, né? Como que era a sua execução de prova? Você tem alguma estratégia para compartilhar? Olha, eu sempre fui muito lento para fazer as provas. Então, assim, sempre tinha muita dificuldade de fazer no tempo designado. Mas assim, prova objetiva não tinha nada diferente, eu simplesmente fazia na ordem que estava lá, enfim, tinha que fazer tudo. E na discursiva também assim, não tinha nada diferente que eu fazia em questão de execução.
E a prova oral é questão de treinar e você se adaptar. Às vezes você consegue escolher qual pergunta você vai responder primeiro. Você tem que se adaptar para ver o que nos treinos o que você se sai melhor. Muito bom. Agora, quando você viu o seu nome ali, em primeiro lugar, qual foi sua reação? Você consegue remontar essa emoção para a gente? Sim, assim, fiquei muito feliz. Foi assim uma conquista incrível. Só que, ao mesmo tempo, a gente vai tendo acesso a essa conquista aos poucos, porque vão passando as fases, você vai ficando ali numa colocação melhor, e aí tem recursos, você não sabe se aquilo lá vai mudar, então você vai digerindo aquela informação. Mas, assim, certamente, quando saiu o resultado final e eu sabia que realmente ia tomar posse no cargo e que eu tinha conquistado aquilo que eu tinha trabalhado anos e anos, foi realmente, assim, foi recompensador. Eu imagino. Aí vem outra recompensa, né? O convite para o baile. Como que foi esse convite? E principalmente, né, como está sendo essa experiência de estar aqui na sede, confraternizando com outros aprovados, com os professores, né, vivendo toda essa experiência? Bem, eu via o baile dos primeiros nos anos anteriores, né? Eu lembro quando eu comecei ali a estudar, eu via as edições anteriores e realmente assim, eu achava que não ia chegar até aqui. Você tem aquela esperança de passar no concurso, mas você realmente não imagina que será em primeiro lugar. Então, quando eu recebi o concurso, assim, foi algo que realmente assim, me deixou muito feliz e deu aquela sensação de que eu realmente consegui algo que eu não imaginava que eu conseguiria. E estar aqui assim, é um sonho, é muito legal ver aqui a estrutura de onde são gravadas as aulas e onde tudo é feito. E para amanhã, tá ansioso? Para quem não sabe, amanhã tem show do Thiaguinho, né? Estou muito ansioso, assim, gosto muito de samba, é o que eu mais escuto, Ah, que legal. então vai ser realmente assim fantástico. Vai curtir muito, Com né? certeza. Melhor do que isso não tem. Com certeza. Ser convidado para essa edição do baile. Uma dica de ouro, então, algo que você considera que foi essencial para sua aprovação, o que seria? Bem, eu vejo que assim, uma coisa muito importante é você analisar realmente qual é a melhor técnica para fazer determinada coisa, seja estudar, seja fazer uma prova, seja algum ponto específico que você está tendo algum problema. E muitas vezes as pessoas se pautam no fato de que uma pessoa fez de um determinado jeito e deu certo, e se pautam daquela maneira simplesmente como se não houvesse um jeito mais correto para fazer. Mas no meu entendimento, eu entendo assim, que a pessoa pode passar numa prova apesar de ter feito algo errado. Então não foi porque ela fez aquilo que você também deveria fazer. Eu acho que a gente tem que melhorar ainda mais a técnica que você está implementando ali. Isso acontece assim, se você for pegar nos esportes e em outros âmbitos, sempre se procura uma melhor técnica baseado realmente em ver realmente o que deu certo e não porque às vezes pode dar certo apesar daquilo. Excelente. Bom, você pretende aposentar a caneta? Vai continuar estudando? Bem, eu estou feliz no cargo que eu estou. Lá é uma procuradoria com um ambiente muito bom, assim, um cargo muito bom. Só que eu ainda estou na reta final da PGE Goiás. Então, terminando essa, estou na prova oral e passando essa prova oral eu vou encerrar. Entendi. Você já está exercendo? Valeu a pena? Está gostando? Sim, estou gostando. Assim, quando você realmente assume, é realmente melhor do que você Do que imaginava. você esperava, Sim. né? É isso, espero que isso sirva de motivação para quem está assistindo, né? A não desistir, né? Só não passa aquele que desiste. Vocês que passaram por isso sabem bem. Você considera que a estratégia foi importante nessa sua aprovação? Sim, com certeza. Sim, foi o núcleo da minha aprovação, porque realmente eu utilizei desde o YouTube todos os PDFs que eu utilizei como base foram do Estratégia. Muito bom. Agradecemos muito a sua participação e aproveite essa festa, viu? Muito obrigado. Para você que nos acompanha até aqui, obrigada pela companhia e pela audiência. Se quiser ver outras histórias, é só navegar no nosso canal. Até mais!